verão está quase aí e com ele os festivais de música, que convocam algumas das bandas do momento. A 17ª edição do Festival Superbox Super Rock acontece de 14 a 16 de julho, na Herdade do Cabeço da Flauta, no Meco. Para este ano estão já confirmados vários nomes. Os britânicos Arctic Monkeys são a grande banda de abertura do festival e preparam a apresentação ao vivo do álbum novo, Sucker and Sea. Ainda no dia 14 de julho vai ouvir-se pop com a influência dos Balcãs por Zac Condon e os seus Beirut, que regressam a Portugal depois de uma passagem avassaladora a Sudoeste. O segundo dia do festival marca o regresso ao Superbox Super Rock dos canadianos Arcade Fire, eles que venceram no ano passado o Grammy para melhor álbum do ano com The Suburbs. Ainda no dia 15 de julho, de Bristol chegam os Sporty Sad, eles que transformaram o trip-hop dos anos 90 num fenómeno à escala global e estão já em estúdio a preparar um disco novo. É bem provável que tragam novas canções ao palco do Superbox Super Rock. Também de regresso a Portugal e agora enquanto cabeças de cartaz do festival estão os The Strokes, que dispensam apresentações e preparam um concerto em torno do disco mais recente, Angles. O Superbox Super Rock deste ano vai ainda contar com Brandon Flowers, o menino bonito dos The Killers, e outros nomes como The Cooks, Rodrigo Leão e Cinema Ensemble, El Guincho, The Legendary Tiger Man, Nicholas Jaar, Ricardo Villa-Lobos, entre muitos outros.